Já imaginou viver num mundo sem música? Difícil, né? É nesse cenário que está ambientado o livro Caio na Terra da Música, do cantor e compositor Júlio Lima. A obra, que será lançada amanhã, ensina música de uma forma didática e lúdica. Vindo de uma família tradicional de musicistas, Júlio Lima sempre esteve muito próximo do universo musical. Mas ele percebeu que esse não é um privilégio para todos e então decidiu que queria ajudar, de alguma forma, a transformar essa realidade. Quando nos demos por gente, vamos assim dizer, fazíamos música ao redor da fogueira. Música fazia parte de nossas vidas, apenas com a concepção de uma visão eurocêntrica da música de concerto do século XVIII e XIX, é que houve esse distanciamento, o mito do gênio, da música só ser acessível para quem fosse ser profissional da música. E não sabemos que a música traz vários benefícios ao ser humano, assim como todas as formas de arte, e que deve estar aí para todos. Instrumentos vivos, notas musicais, artistas populares e eruditos que já habitaram nosso mundo, agora na terra da música. Essa é a aventura musical proposta por Júlio Lima. O livro será lançado amanhã e busca trazer a reaproximação da música para todos aqueles que querem parar para ouvir. É uma história onde quem lê consegue fazer uma verdadeira viagem sobre uma educação musical viva, onde ele tem contato com o menino, o Caio, teria contato com Debussy, com Beethoven, com Kurt Cobain, John Lennon e por aí vai. Então é uma aula de música viva. A obra, que traz o ensino da música de forma lúdica, é só o primeiro capítulo da história. Tive essa ideia de fazer uma história, uma aventura musical, onde as pessoas tivessem acesso à historicidade musical, à organologia, o estudo dos instrumentos, curiosidades sobre música, e a perspectiva desse livro, de depois dele trabalhar também jogos musicais, sendo ele eletrônico, e também presenciais, para que todos possam ter acesso ao ensino de música, que é um patrimônio da humanidade. O lançamento acontece amanhã no Bar Mormaço, às 19h. Vou estar lá esperando todo o pessoal para a gente estar falando a respeito do livro, né? E é isso, convidar a todos para fazer parte dessa festa aí, dessa noite aí maravilhosa.